Gente, olha isso aqui, o estrago que tem isso aqui. E agora eu vou ter que trabalhar. Trabalhar muito, viu, gente? Porque olha a praga que deu aqui, ó. Olha lá. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, gente. Como que eu vou matar? Não sei. Olá, pessoal. Tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. A princípio, eu já mostrei para vocês aí que eu tô com um problema aqui nas minhas plantas. E eu vou estar utilizando esse produtinho. Aí eu coloquei aqui no borrifador, vou estar ali tentando molhar a maior parte da extensão que eu tenho ali para ver se eu consigo matar a desova ali, né? Das largatas. E vou ver se aqui hoje e amanhã eu vou estar fazendo esse vídeo. Porque eu vou aproveitar logo e vou colocar a mão nas plantas. Vou tentar adubá-las, vou fazer trocas. Vou mostrar pra vocês como é que tá tudo aqui. Tem uma cestinha aqui, gente, que eu tô cheia mesmo, cheinha de mudas. E já aproveita aí e já vou fazer aí como um desafio da minha colega Célia, que ela me desafiou a essa... fazendo uma horta. Só que quando eu vim fazer essa horta, agora eu descobri essa praga, eu não vou tentar colocar uma horta aqui próximo, né? Antes de detetizar, matar, impregnar essa praga, porque certamente elas vão destruir a horta, já estão destruindo minhas plantas. Então eu vou tentar limpar aqui e fazer o máximo aqui com... não com vocês, eu vou desligar. Olha pra isso aqui, gente. Destruição total. Então, quando eu conseguir aqui organizar algumas plantas, eu arrumar, fazer umas trocas, eu volto com vocês ou eu mostro pra vocês um pouco do que eu tô fazendo. Fique aí, acompanhe. Gente, não esqueça o joinha, tá? Meu povo, oh meu Deus do céu, esse cabelo. Meu povo, outro dia por aqui. Não consegui fazer nada ontem. Mas hoje eu vou fazer. Gente, eu tô com uma mudinha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Quem conhece aí, olha aí. Ai, as amiocuca da preta. As minhas outras amiocuca eu tive que tirar daqui. As bichinhas tá ficando feias, porque tá tomando sol. Mas vou organizar aqui pra voltar elas pra aqui. Mas não, olha que amor. Vou estar replantando ela ali, né? Colocando ela no lugar certo. E tô aqui na muvuca das plantas. Fiz alguma coisa? Gente, eu não fiz nada ainda. Nada, nada, nada que preste. Nada que solucione os meus problemas aqui. Mas eu acredito eu que eu consegui matar a infame que tava ali na planta, olha. Elas já não estão mais aqui. Dá uma olhada aí. Mas eu vou limpar tudo isso aqui. Limpar essa área, limpar, tirar dessa planta aqui. Vê o que eu vou fazer. Tem duas ali que eu já dei uma organizada. Tá uma bagunça. Tá um verdadeiro caos. Olha isso aqui. Se não adiantar, essas plantas vão acabar morrendo, gente. Tem plantinhas aqui que já tá tudo murcha. Deixa eu ver aqui pra vocês. Olha lá no fundo. Meu Deus. Olha isso aqui. Tá um caos, mas eu vou consertar isso aqui. Tem plantas aqui que eu não sei nem pra que lado que vai, tá? Sei. Ai, gente, não sei de nada, mas eu vou tentar aqui dar uma melhorada aqui nas bichinhas. Vou organizar, vou ver o que que eu faço. Comprei alguns baldes, mas acredito que os baldes não vão dar. Comprei, mas não vai dar, tá? Aí eu vou... As meninas, eu vou fazer algumas coisas, eu vou fazer alguma coisa. Acho que vou dando prioridade, sei lá, o que eu vou fazer aqui, mas vou ajeitar. Quando andar bastante por aqui, eu mostro pra vocês o que eu já fiz. Meu povo, voltei. Ai, gente do céu. Tive vários compromissos no dia. Mas cuidei aqui das plantas que eu pude cuidar, olha aí. Dei daquele tapa. Algumas plantas não foi possível. Acho que tá aqui, ó. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, olha, gente, que eu estou utilizando aqui pra dar uma fortificada aí nas plantas. Então eu coloco aqui uma colherinha de chá. Aí vocês acompanham aí o que vai ser de resultado aqui para com as minhas plantas. Algumas pendentes eu não troquei.
Vou virar aqui a câmera, gente. Olha aí, meu povo. Essa aqui é a bambu da sorte. Aí, tô refazendo aqui a minha costela de Adão. E essa bonitinha aqui. Olha essa orquídea. Acho que vai ficar todo mundo bem agora. Olha aí, gente. Olha aqui a menina. Acredito eu que vai ficar todo mundo bem. Olha, gente, elas estavam bem fininhas mesmo. Olha aí. Ela tá. Olha, gente. Então, assim, vou mostrar pra vocês depois como que fica, vão ficar essas plantas, tá, gente? Ah, eu amo essa aqui, eu acho essa aqui linda. Só que eu preciso trocar essa aqui de vaso. Preciso trocar mais. Tem outra aqui que eu preciso. Aquela ali. Aquela samambaia ali, gente. Quase que foi embora também. Quase que morreu. E eu preciso dar uma limpeza nessa aqui, ó. Eu acredito que na entrada da semana que vem eu faço isso, mas assim que fica bem mais bonita aqui, eu vou mostrar pra vocês como que ficaram essas plantas. Mas eu adubei elas todas, troquei algumas de lugar. Agora ficaram essas aqui, gente. Eu preciso cuidar. Olha como essa aqui é tão bonita, essa no formato de estrela. Vou comprar um balde pra colocar ela. Mas é isso. Então, pessoal, essa aqui é as plantinhas que estou pegando e fazendo de decoração, que é lá do desafio da Célia. Então, assim, como eu gosto de estar compartilhando decoração com vocês, vamos ver o que vai acontecer com essas plantinhas aqui mais alguns dias, certo? Célia, espero que você goste, amiga, aí do desafio, tá? Peguei essas plantinhas de decoração. Para decoração, eu amei. Vamos ver quando ela fica bem bonita. Pronto, aqui ficou, eu trouxe a, ai meu Deus, como é que é o nome da planta? A bambu da sorte, mas vou tirar ela daqui, gente, ainda não, ela não vai ficar ainda aí, vou tirar ela daí. Aqui eu trouxe a fixo, né, pra trazer aqui, pra ver se ela vai gostar de ficar nesse lugar. Se ela também não gostar, vou estar trocando daqui de lugar. E aqui eu coloquei essa aqui na água pra fazer de decoração. Por sinal, eu acho ela muito linda mesmo. E aí eu trouxe aqui como um arranjo decorativo. É uma ideia aí compartilhada pra vocês. E também tem essa aqui, que eu adubei e coloquei ela aqui no canto. Estou aguardando pra ver o que vai acontecer com essas bonitas aí. Se elas vão gostar do local, do lugar. Se eu vou precisar trocar. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem, certo? Só que eu vou tirar essa aqui, ó. Essa aqui. Eu vou estar tirando ela daqui, trocando de local. Vou levar ela lá pra frente. Também tem as de fora lá, gente, que eu adubei elas. Eu não troquei elas de lugar. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Pronto, gente. Eu vi que vocês não conseguiram ver. Só conseguiram ver a minha capa velha, né? Vender o celular e comprar uma capa. Então é isso, eu adubei essas aqui que estão aqui fora. Aquela lá do arranjo, vamos ver o que acontece. Olha, gente, essa lâmpada aqui, ó. Ela queimou, ai meu Deus, eu tenho que consertar. Mas enfim, vamos deixar aí que a gente conserta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí o joinha de vocês, certo? Deixa aí o like. Deixa seu comentário. Olha lá, pessoa, não vou aparecer. E é isso. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau.